Já pensou vender aqui na internet roupas infantis, roupas de adulto, roupas aqui na internet? O grande fato é que se a gente falasse isso há um ano atrás, um ano e meio atrás, 2 anos atrás, um monte de gente te chamaria de louco. Porque as pessoas iam falar assim: ah, mas na internet não dá para experimentar. Ah, mas é que na internet a pessoa não vê os detalhes. Ah, mas na internet não vê o caimento. Hoje em dia, o que mais cresce aqui na internet são as lojas que vendem roupas, são as lojas que vendem moda. Tudo bem com vocês? Sabrina Nunes por aqui, eu tenho uma convidada super especial para a gente bater um papo hoje sobre moda, sobre. Deixa eu ver se ela tá chegando. Sobre a trajetória empreendedora dela aqui na internet. Cadê? Deixa eu ver se minha convidada tá aí. Deixa eu ver. Ô Pri, você podia fazer uma live comigo depois? A Pri também é maravilhosa. Eu adoro minhas alunas maravilhosas que eu chamo elas para fazer live. Raquel tá aí, da Julie Joias. Deixa eu ver se ela vai entrar agora. Tudo Tudo bom? bem? Tudo bem? Como é que você está? Como é que estão as coisas aí? Tudo certo, tudo bem. Deixa eu escrever o nome da sua loja aqui. Arroba Mini Gente Oficial. Quem é você e o que você vende? Bom, eu sou a Tatiana. O pessoal na loja me conhece como a Tati. E eu vendo roupas infantis de 0 a 3 anos. Que massa. Ô, Tati, e quando é que você começou o seu negócio? Comecei dia 17 de junho do ano passado, no meio da pandemia. Eu acho que essa semana a minha entrevista aqui é assim, ó. Você não tinha nada para fazer na pandemia e resolveu montar um negócio, então vem comigo. Mulher, você é muito corajosa, parabéns. E como é que surgiu essa ideia? Me conta mais, conta. Bom, eu sou professora de matemática, trabalho com duas matrículas, né, de prefeituras diferentes. Mas eu já estava com vontade de fazer uma coisa diferente, de mudar um pouco e não mudar, porque eu vou continuar trabalhando, mas ter uma renda extra, fazer alguma coisa a mais, né? Eu já tinha essa ideia, mas com a vida estabilizada, a gente meio que acomodou, vai acomodando aqui, vai acomodando ali. E veio a pandemia, eu passei por uma situação também pessoal muito difícil, nesse mesmo momento, e eu vi que era o momento de fazer alguma coisa. E assim. Não sei como, da onde que eu arranjei força naquele momento pessoal que eu estava passando, e eu fui, comecei. Uau, uau. Entendeu? E eu cheguei arrepiada aqui, olha isso. Ó. Eu não sei qual a sua história, mas que bom que você deu o primeiro passo. Eu estou muito Sim. feliz por você e eu acredito que estar aqui é um marco de felicidade em torno de tudo que aconteceu, né? Com certeza, com certeza. E eu tive esse apoio dos meus filhos. Eu já tenho 2 filhos adultos, né? Eu tenho 47 anos. Eu tenho 2 filhos adultos que me ajudaram muito, sim, apesar de não terem nada com esse ramo, são estudantes de medicina, mas me ajudaram demais. Me deram muita força e pegaram junto comigo. E foi o que me deu ânimo mesmo para começar e falar: não, eu sou capaz. E nossa, adquiri uma força incrível. Depois disso, eu me sinto assim. Eu sinto que eu sou capaz, entendeu? Capaz de ir pelas minhas pernas para qualquer lugar. Que demais, que demais. E como é que você me conheceu no meio disso tudo? Então, quando eu comecei, eu nunca tinha vendido nada, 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 nada. Trabalhei com comércio em relação a nada e eu precisava minimamente entender de alguma coisa. Também era eu, o Instagram meu pessoal eu uso quase nunca. Então eu falei: meu Deus, eu não sei nada. Aí comecei a pesquisar na internet, pesquisar, pesquisar ali e cheguei até você, por acaso, mas porque sempre estava nos primeiros tópicos, né? Cheguei, aí comecei a assistir seus vídeos, um atrás do outro, um atrás do outro, os vídeos gratuitos, né? E comecei a assistir. Trabalhava na loja e de noite engolia os vídeos. E com... Nossa, aí eu fui e comecei a fazer o curso. E Que aí eu não parei demais. mais.
Que demais, que demais. E como é que foi assim para você tomar a decisão, né? Porque eu super entendo o que você fala de às vezes a gente já tem uma carreira formada, você já era professora, já tinha dois cargos, estava tudo bem, tá tudo maravilhoso, né? Só que às vezes você não tá feliz. Como é que foi isso? Fala um pouquinho mais dessa fase de entender que você queria experimentar outras coisas. Que às vezes não é só pelo dinheiro. É óbvio, todo mundo quer dinheiro, todo mundo quer lucro. Mas às vezes não é só dinheiro que a gente quer. Sim, eu acho que é muita satisfação pessoal de você começar uma coisa do zero, sua, e você batalhar para ela crescer, para virar uma identidade sua, com a sua cara. É completamente diferente do que eu faço como professora de matemática, né? Lá eu tento fazer o meu melhor, sou o meu melhor, naquele mundo já meio que pronto, né? Vamos dizer assim. É, claro que inovando, mas enfim, mas aqui eu comecei uma coisa do zero, uma coisa minha, desde a identidade, desde a logomarca da loja, tudo. E é o que eu mais acho incrível de tudo isso, é que eu percebo, como eu já vi em vários cursos seus, a persistência, porque o dia que você para, o dia que você resolve se dar um tempo para você relaxar, você vê nitidamente que aquele dia não flui. É dia após dia, batalha após batalha, tem que ir. E dá certo, mas é E eu bem. tô vendo aqui seu Instagram, você já tá com 3.700 seguidores. Ó, vamos bater 4 mil, galera, aqui, ó. Aqui embaixo tem o Instagram da Mini Gente Oficial, aqui em cima também vocês conseguem chegar lá. E você vende, olha que lindo o Instagram dela. Ela coloca assim, ó, roupinhas estilosas de 0 a 3 anos, Mini Gente Oficial. Cara, que demais! Eu vou até comprar pro José, porque eu amei várias coisas. É, são roupas assim, bem que eu gosto, sabe? Eu quis fazer uma coisa que eu compraria para os meus filhos. Não tem nada que eu não gosto. Eu acho que tem que ser a cara da gente para que dê certo, né? Para que você fale uma verdade, eu acho que você tem que gostar daquilo. E é tudo muito minimalista, tudo da maneira que eu gosto, né? Eu acho que é por aí, né? Eu acho que não dá para você trabalhar com uma coisa que você não gosta. Como é que você vai conseguir vender um produto que você não tem verdade para falar sobre ele, né? De fato. E você se sentiu insegura por não saber? Me conta um pouquinho mais. Muito, eu me sinto muito ainda. Muito, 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 muito. Mas, assim, já caminhei muito, principalmente com os cursos, né? Eu, assim, uma coisa que fiquei muito gravada nos primeiros dias vídeos que você fez foi o tapetinho. Eu usava tapetinho. Fato. Quando eu vi aquilo, eu falei, gente, Sabino tá falando comigo. Aliás, tudo que você fala, você tá falando comigo. A impressão que dá é que você tá falando comigo. Entendeu? Eu falei, meu Deus, tapetinho agora, acabou tapetinho. Mas assim, então eu me sinto muito insegura, mas por mais que eu já tenha andado de junho até cá, nossa, eu tô engatinhando ainda lá embaixo, tenho muito a aprender, quero aprender muito, entendeu? E é isso. E sabe o que eu acho mais interessante? É que às vezes a gente vai fazendo as fotos no tapetinho e a gente não vê nada demais, né? Nossa, E eu tô vendo aqui. eu achava lindo. Eu tô vendo aqui essa foto, inclusive eu já separei aqui que eu quero uma calça aqui essa calça saruel canelada. Eu quero ela pro José. Depois eu vou te mandar aqui mensagem das que eu quero pro José. E olha como essas fotos são maravilhosas. E qual o problema de fazer a foto no tapete? Tem uma foto com um bebê aqui de roupa vermelha. Que coisa mais linda, Sim, entendeu? são todas fotos de clientes que me mandam. E o São problema da todas gente as fazer a fotos. foto no tapetinho é que você está desvalorizando o seu produto, né? Você Não, bota o mas eu nunca produto no pensei tapete. nisso. O que que é Eu o só tapete? É o lugar que a vi gente esses pisa. vídeos, sim, claro. Mas só quando você falou foi que aquilo veio na minha cabeça, sabe? Eu nunca tinha pensado isso. Aí comecei a fazer as fotos eu mesma, em cima de um pedaço de madeira branco que eu tenho. E faço. E as fotos com as roupas dos bebês, as mães me mandam, as que querem, me mandam bastante fotos. E vai dando certo. E é muito legal isso, né? Porque às vezes a gente faz errado porque a gente não sabe fazer certo. Ou porque a gente não percebeu, né? E eu acho que aí é que entra a ajuda de alguém que já passou por isso. Foi isso que eu busquei no seu curso, depois que eu te conheci, porque você não foi uma pessoa que simplesmente tem a teoria, você veio de lá. Então, nisso que você veio, você passou por todos os perrengues que a gente está passando agora, e só que você já sabe um caminho mais rápido. Então, tipo assim, esse tapetinho ia ficar o resto da vida com tapetinho se você não falasse sobre o tapetinho. Entendeu? E mais,
outras coisas, clientes, pessoas compram de pessoas e a interação e várias outras coisas. Nossa, falando em pessoas compram de pessoas, eu tô apaixonada que no seu Instagram tem várias brincadeiras. Sim, ou seja, você ensina a mãe fazer brincadeiras com a criança para depois vender para a criança. Olha que coisa mais linda isso! A gente tem um quadro que eu criei, logo que eu comecei a loja, eu idealizei, que eu tenho 5 pessoas maravilhosas, profissionais maravilhosas, inclusive, queria agradecer a elas, que são uma pediatra, uma psicóloga, uma fisioterapeuta, uma nutricionista e uma pedagoga. E cada semana elas revezam e fazem um IGTV dando alguma dica da área dela para as mães, para os bebês. E eu acho que isso é tão legal assim e é tão bom com as clientes, sabe? Com as mães. Eu tô apaixonada com tudo isso, com a maneira que você conduz, com a maneira que você tem feito isso. E é assim também, né? É uma construção dia após dia. Se a gente falar assim, hoje você fez isso, você vai bombar e você vai amanhecer com 1000 seguidores. Não é sobre isso que a gente tá falando. É sobre vender para quem você tem. E você comunica muito bem. Olha aqui, ela tem um Marcos dos Desenvolvimentos da Criança. Olha que coisa mais linda. Eu tô apaixonada. Eu tô de verdade, porque trazer essa humanização, sabe? É o que faz a gente vender. Quando você me conheceu, você fazia alguma venda? Muito pouca. Muito pouca. Eu comecei em junho, eu vendi R$500 no primeiro mês. Em outubro, eu já tava vendendo 10 mil. Em setembro, outubro. Entendeu? Assim, mas... E olha que é a primeira vez que eu tô aparecendo no Instagram. Ninguém da minha loja me conhece. Tá sendo agora, já era. Agora vai ter que aparecer, porque tudo que você faz é muito maravilhoso. A galera que tá aqui no Instagram, ó, tá aqui embaixo, Mini Gente Oficial. Vai lá dar uma olhada no que ela faz, pra vocês terem certeza do que eu tô falando. E vocês falarem assim, realmente é muito bem feito o que você faz. Nossa, realmente. Eu só desejo que você agora saia do Instagram e tenha um site logo. Porque não, eu não gosto de comprar site. A primeira coisa que eu fiz quando você começou a falar nos seus vídeos foi criar o site, né? Uma pessoa ajudou. Eu contratei uma pessoa, ela criou o site. Eu só não coloquei ele no ar ainda, mas já tá criado. E tudo, eu tô tentando fazer tudo, sabe? Da maneirinha em que eu aprendo, porque eu acho que é o caminho mesmo. Se Deus quiser, vai dar certo. Vai dar muito certo, já deu certo. Eu acho que a maneira que você conduz tudo isso, a comunicação, o ensinar as pessoas e ter construído isso em um ano. Se a gente olhar para trás, um ano atrás, você não imaginava estar nessa live aqui comigo. Nunca. Um ano atrás minha vida era outra. Em relação a tudo. Eu tinha outra vida, eu era outra pessoa. Entendeu? E agora, de junho para cá, foi aquela reviravolta. E é muito bom, porque eu acordo é desafio após desafio, sabe? Eu ainda estou trabalhando como professora online, isso está me ajudando muito, né? E eu consigo ter mais tempo, óbvio, mas está sendo, assim, um grande desafio de todo dia. Todo dia é um desafio diferente. E é planejamento, realmente. Porque o dia que você não faz, você fala, meu Deus, o que, é que eu vou fazer hoje? Aí o planejamento te dá aquela direção, te dá aquela luz. E dia após dia, consegue. Vai, chega. E é uma evolução, né? Engraçado que é uma mudança que a gente vai trabalhando muito na gente de dentro pra fora, né? A gente vai ficando melhor, a gente vai evoluindo, a gente vai melhorando. Isso faz com que a gente tenha mais resultados. Não, com certeza. A gente vai criando essa força e essa força vai se expandindo dentro do nosso negócio, dentro da nossa vida, com os nossos filhos, com tudo, com tudo. De fato, é uma força. Eu acho que você usou a melhor palavra. É uma força. Falando para todo mundo que está aqui, qual conselho você dá para as pessoas que estão ouvindo a gente? É não se acomodar com a vida. Sempre busca alguma coisa, entendeu? Busca sempre alguma coisa que você quer. Acredita e vai, porque você é capaz. Eu acho que a gente é capaz de tudo. Só que o medo paralisa já. O medo e a acomodação são dois fatores que bota a gente estagnada. Então, a gente tem que vencer isso e fazer como você fala, é fazer com o que tem. A primeira vez que eu botei a minha voz na loja, a minha família ficou mexendo comigo uma semana. Eles falaram, Tatiana, você está aparecendo.
que você tá na UTI com Covid, você não tem voz, tá parecendo uma morta falando. E eu botei assim mesmo, eu falei, eu vou botar dessa forma, porque se eu ficar com medo, ficar esperando a melhor voz, o melhor áudio, não vai sair nunca. E daí eu fiz, coloquei, aí o segundo já foi melhor e por aí foi. Entendeu? Então eu aconselho a seguir. Vai, não tem medo. Que demais. A galera de Campos falando, minha conterrânea arrasando, a loja dela é maravilhosa. Ai, que lindo! Ai, eu tô nem vendo o comentário, que eu tô meio nervosa, sabe? Tá tudo bem, a galera tá amando. Olha aqui o pessoal falando, amei o conteúdo do Instagram dela. Olha só, o bom é que todos somos iguais, todos chegamos do nada e vamos vencendo os obstáculos. Adoro isso porque eu vou criando força. Ai, que lindo! E eu agradeço muito, assim, os seus conselhos, sabe? Até a sua maneira que eu acho mais legal é verdadeira de ser, dura de ser, que dá uma acordada na gente quando a gente precisa, tá? Sabe? Aquele dia que você tá meio, ai, hoje eu não tô afim, que você vai lá, dá uma chamada na real mesmo e a gente acorda, é maravilhoso. Tem que ser, né, Sabrina? Porque a gente acomoda, tudo na vida deixa a gente acomodado. Sim, e eu também me acomodo, tá? Eu também preciso estar. Eu arrumei um personal hoje que todo dia eu xingo ele muito. Eu xingo, não é pouco, não, tá? Mas ele me tira da zona de conforto. Exatamente, exatamente. Sair da zona de conforto é o que faz a gente escalar os nossos negócios e ter mais resultado. Exatamente. Eu comecei, quando eu comecei, eu vejo hoje coisas bobas, né? As minhas embalagens. Eram embalagenzinhas sem nenhuma logo, sem nada, aquele saquinho branco que eu entregava. Aí hoje em dia já é personalizado, todo personalizado, sabe? Aí você vai vendo a evolução daquilo e fala assim, nossa, eu saí dali, já tô assim, né? Por menor que seja, tem um valor incrível. Música